A Sheila é doceira. Ela trabalha com a produção de ovos de chocolate caseiros e, por conta dos pedidos de última hora, na véspera do domingo de Páscoa, é uma correria por aqui. Está sendo uma correria muito grande para mim, que eu não esperava que eu iria ter tantas encomendas de Páscoa. Eu estou acostumada a trabalhar com bolos, salgados, é o meu foco. Ela perdeu o emprego durante a pandemia e achou na produção dos ovos o caminho para a geração de renda. Eu levanto às 7 da manhã e vou até às 3, 3:30 da manhã todos os dias. De 15 dias para cá eu não tenho parado, de segunda a segunda eu não tenho parado, porque as minhas encomendas estão sendo muito grandes. Então não tem como eu parar, eu não posso deixar um cliente meu na mão. De ontem para cá houve um aumento significativo de 50% de pedidos pelas redes sociais. Pessoas que realmente eu não consigo, porque eu divulguei muito os meus trabalhos nas redes sociais. E boca a boca também. Então, de ontem à noite, era 00:10, uma pessoa me mandou pedindo 12 ovos para amanhã até meio-dia. Eu vou entregar até amanhã, até meio-dia, mais 12 ovos. Ele não estava na minha lista, mas agora ele está, porque foi pedido de última hora e eu não posso deixar um cliente na mão. As lojas especializadas que trabalham com a venda de chocolate estão autorizadas a vender os produtos na porta aos clientes. O grande movimento aqui, segundo o empresário, vai até domingo. O próprio domingo de Páscoa ainda se vende muito ovo de Páscoa. É claro que a pandemia atrapalhou bastante, né? A gente nunca ia esperar que ia fechar novamente, né? Ia ter um lockdown justamente na Páscoa de novo, né? Assim como em 2020. Fechado, mas houve uma flexibilização, a gente consegue pelo menos fazer a entrega na porta, né, o que tem ajudado bastante. O movimento, bom, há 15 anos que eu estou aqui na loja, sempre a quinta-feira e o sábado são os dias de mais movimento. O pessoal literalmente deixa para a última hora para fazer o pedido, né? E é isso que está, é fila direto aqui, né? Às vezes já tem falta de vários ovos, mas mesmo assim o pessoal costuma vir bastante, né? A loja já vendeu em média 10 mil ovos de Páscoa nos últimos dias. E para a maioria das pessoas, vale a pena enfrentar a fila e adoçar a vida um pouquinho em meio a tantas notícias negativas trazidas pela pandemia. Eu tenho um netinho de 2 anos e meio. Então, dessa vez, ele vai estar participando, né, da caça aos ovos. Então, a gente quer fazer uma brincadeira, né? Tanta tristeza acontecendo por aí, a gente tem que ter uma alegria em casa. A gente tem que correr atrás, né? Tá na última hora, mas... Fazer o quê? Para quem que você veio comprar aqui? Para minha esposa. É? É. Aí todo ano o senhor compra? Explica para mim. Todo ano. Ah, veio comprar para minha esposa e meus filhos, né? Ah, tá em casa, não deixei sair um pouco. Né? Aí eu saio um pouco, deixei isso em casa, depois eu venho, compro para minha esposa e meus filhos, né? Meio de última hora, mas vai dar certo. Dá, tranquilo. Um pouquinho de solda mesmo é bom, né? Ajuda.